Olá, pessoal. Estamos aqui nessa live do Fonasef, Fórum das Entidades Nacionais dos Servidores Públicos Federais. Eu sou Mário Mariano, do Antissindicato Nacional. Estamos aqui com uma bancada para conduzir um debate sobre o impacto do arcabouço fiscal nas políticas sociais e na valorização do serviço público e servidores públicos. Teremos a Conosco, discutindo a professora Sofia Manzano, que é economista e professora da UESB, Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia. É uma live fundamental dentro de uma jornada de lutas. Estou aqui com as minhas duas companheiras que vão se apresentar também das entidades que compõem o Fonasef. Vamos lá? Vivi? Olá, boa tarde a todos e todas e todes. Sejam todos bem-vindos a esse importante debate que traz aí, né, as questões de impactos orçamentários para os serviços e servidores públicos. É uma live que abre aí essa importante semana de luta, né, construída aí pelas entidades que compõem o Fonasef. Eu sou Viviane Pérez e componho a diretoria colegiada da FENASPES. Olá, boa noite. Acho que já é boa noite, não é? Quase boa noite. Boa tarde, boa noite a todos, todas e todes. Eu sou a Artemis Martins, sou coordenadora geral do SINASEF, sou professora do Instituto Federal do Ceará e estou aqui representando o SINASEF nessa importante atividade das entidades, né, organizada pelas entidades que compõem aí o conjunto de servidoras que representa, né, os servidores e servidoras do Serviço Público Federal. Rapidamente, queria só colocar que é muito importante, inclusive para o SINASEF, está muito significativo estar aqui nesse momento, porque nós vemos aí de um primeiro semestre de 2023 com muito tempo, muita dedicação e atenção dedicados à construção das propostas de reestruturação das nossas carreiras, o debate sobre recuperação das perdas acumuladas. Então, no trabalho dos GTs, carreira, as comissões nacionais, né, de TAIS e docentes, todo o trabalho, todo o empenho, inclusive amanhã nós teremos uma mesa, né, de negociação Negociação. específica, onde o governo vai receber, o MGI vai receber tanto. Vai receber as entidades, né, entre elas, SINASEF, para a gente discutir justamente a nossa proposta de carreira TAI, carreira docente, enfim. Então, esse debate sobre o arcabouço é muito importante, porque ele é uma premissa para que a gente possa fazer valer as nossas reivindicações, né? Todo o debate, todo o trabalho dedicado à discussão sobre carreira, as reivindicações, elas estão aí, interligadas e dependem, portanto, dos caminhos que a gente vai ter com relação ao orçamento a partir do arcabouço fiscal. E eu agradeço o convite. Muito bom estar aqui representando as outras entidades, outros colegas também que compõem aí o fórum. Muito bom. Como a gente atrasou um pouquinho, quem está nos assistindo, eu vou fazer um pedido especial. Quem está nos assistindo agora, que pegue o link dessa live e transmita para os seus contatos, contatos de base, seus sindicatos, amigos e amigas, para a gente poder divulgar ao máximo o debate que a gente vai fazer aqui, que é um debate fundante, que atravessa a vida da classe trabalhadora, que é esse conjunto de transformações aí que têm sido realizadas, né, no âmbito do Estado brasileiro, dentre eles essa última do arcabouço fiscal. E eu já quero desde já, então, dizer que nós vamos ter primeiro a fala da professora Sofia e depois um momento de perguntas que vão ser feitas especialmente pelo chat, quem estiver nos assistindo, e também aqui tem um pessoal presencialmente aqui na sede do Antissindicato Nacional, acompanhando servidores e servidoras que já vão estar também aqui para as outras atividades na semana, né? Temos as pessoas que estão nos estados, nos seus locais, que vão fazer os atos nos estados também, no dia 3, nos outros dias. Então, momento de intensificação da luta. Pega o seu WhatsApp, manda para o amigo e para a amiga, para o servidor e para a servidora, que está interessado em entender os impactos desse processo na sua vida e no seu trabalho. Já vou chamar então a professora Sofia Manzano, que é professora lá na UESB, economista, lutadora também, né? Milita aí na base do Antissindicato Nacional, em outras frentes também. Sofia, seja muito bem-vinda, é um prazer estar com você aqui. Tu tem 40 minutos, mais ou menos, aí para ajudar a gente a compreender esse arcabouço fiscal e seus impactos, dialogar com o conjunto das servidoras e servidores e os trabalhadores que estão acompanhando a gente em geral. É um prazer recebê-la aqui nesse espaço. Vamos para o debate.
Bom, olá a todas e todos. Boa tarde, Mário Mariano, Duandes, Viviane Pérez e Artemis Martins, que estão também aqui comigo hoje nesse debate importante. Quero agradecer o convite do Andes e do Fonasef para participar e contribuir um pouco, né, nesse debate e também cumprimentar todas e todos que estão nos ouvindo, tanto aí presencialmente no auditório do Andes em Brasília, quanto os que nos assistirão agora ou posteriormente. E eu espero, sim, que cada vez mais o conjunto dos servidores públicos e dos trabalhadores e trabalhadoras em geral se apropriem desse debate, porque ele é extremamente importante, não só para a vida e a carreira das servidoras públicas, seja na esfera federal, mas isso também rebate posteriormente nas esferas estaduais e municipais. Mas é importante para o conjunto da população brasileira, da classe trabalhadora especialmente. Bom, vamos lá, né? Nós vamos falar sobre o impacto do arcabouço fiscal sobre os serviços públicos em geral, né? E as perspectivas de valorização dos servidores e servidoras públicas. Olha, o arcabouço fiscal, né? Ou o novo arcabouço fiscal é apenas a mais recente medida, né, tomada no âmbito federal para o desmonte do serviço público e do Estado brasileiro. E, evidentemente, se é um desmonte que vem sendo construído ao longo dos anos, isso vai impactar tanto o próprio serviço público que a população, né, depende, como os servidores e servidoras públicas, tanto esses que estão na ativa quanto os aposentados e a futura geração que sonhava ou que pensava ser possível ingressar na carreira pública, seja ela qual for. Por que que eu digo que é apenas a mais recente ou última medida? Porque nós estamos há praticamente 30 anos, desde os anos 90, quando começaram as primeiras reformas administrativas, né, reformas do Estado brasileiro como um todo, num processo de desmonte dos serviços públicos que foi instituído na Constituição, que foi garantido na Constituição de 88, depois de muita luta, de trabalhadoras e trabalhadores e da população brasileira em geral. Ou seja, logo após a promulgação da Constituição de 88, poucos anos depois, 6, 7, 8 anos depois, os grandes interesses capitalistas já começaram, através dos governos de plantão, né, os governos eleitos e que vêm se estabelecendo desde então, a modificar as características públicas estatais dos serviços públicos brasileiros para beneficiar uma parcela, né, dos grandes capitalistas, especialmente os detentores de títulos da dívida pública, os financistas, os rentistas, que hoje são bilionários e compõem aí as listas de bilionários internacionais. Então, esse é um processo de longo prazo. E justamente por ser um processo de longo prazo, ele muitas vezes vai sendo naturalizado, né, no comportamento das pessoas, e nós passamos a acreditar que não tem jeito, que é assim mesmo, né, que não tem muito o que fazer, enquanto, na verdade, nós temos sim que nos apropriar deste processo para revertê-lo e avançar mais sobre as conquistas e sobre novos direitos e novos serviços e direitos aos servidores. Então, vamos falar especificamente aqui, rapidamente, né, sobre o novo arcabouço fiscal, ou como já vem sendo dito por diversos críticos e diversas críticas, né, sobre essa nova legislação, que é, na verdade, um novo teto de gastos.
nós tivemos uma imensa batalha de luta contra a Emenda Constitucional 95, que instituiu o teto de gastos. Ou seja, o que aquela emenda constitucional determinou? Que as despesas públicas primárias, ou seja, tudo que diz respeito a serviços públicos para a população, como saúde, educação, segurança, assistência social, mas também o próprio funcionamento do Estado, as diversas carreiras públicas, né, do Estado, todo o gasto, não apenas com a remuneração dos servidores, mas todo o gasto, por exemplo, com compras que o Estado precisa fazer para manter o seu funcionamento. Então, as pessoas às vezes esquecem que o Estado precisa colocar gasolina na ambulância, precisa ter um caminhão de corpo de bombeiro para apagar o incêndio, né? Então, são equipamentos que precisam de recursos para serem repostos, de recursos públicos para serem utilizados. Então, todos os gastos públicos com a remuneração dos servidores, o consumo do governo, que é, na verdade, tudo isso que eu estou falando, o remédio do posto de saúde, a gasolina da ambulância, do corpo de bombeiros, toda a transferência para as famílias, não só a previdência e o BPC, Benefício de Proteção Continuada, mas também Bolsa Família, outros tipos de assistência. Todos esses gastos, que são chamados gastos primários, de acordo com a PEC, né, ou com a Emenda Constitucional 95, do teto de gastos, todos estes gastos não poderiam ultrapassar o valor do ano anterior corrigido pelo IPCA, ou seja, o Índice de Preço do Consumidor Amplo, que é uma correção pela inflação. O que significa que, mesmo que o Estado arrecade mais tributos, e isso ocorreu e ocorre, está a ocorrer nos últimos anos, o Estado não pode gastar esse tributo por conta do teto máximo de gasto. Bom, desde que foi instituída, né, essa emenda constitucional, ela mal pôde ser respeitada por conta da pandemia, que abriram, e outros fatores que abriram brechas, né, para gastos além disso. E após derrotarmos Bolsonaro e aquele governo de destruição nacional, né, que representou os últimos 4 anos, a eleição, né, do presidente Lula e a constituição de sua equipe, ao invés de revogar a emenda constitucional 95, né, e propor uma nova configuração da forma como o Estado brasileiro deve gerir os recursos que vêm da classe trabalhadora, que são arrecadados a partir do nosso consumo e da nossa renda, propôs o novo arcabouço fiscal, que nada mais é do que um teto de gasto com um pedacinho assim, né, além do que era aquele teto anterior. E este pedacinho, ele é muito pequeno, só que ao mesmo tempo ele institui questões que são muito complicadas. Então, o que é o novo arcabouço fiscal? As despesas públicas primárias continuam tendo o mesmo valor do ano anterior, corrigido pelo IPCA, e uma pequena variação que vai de 0,6 a 2,5% de variação, que representa muito pouco, para vocês terem uma ideia, não passa de 25 bilhões de reais por ano, que é nada para o gasto público, né? Que é um valor ridiculamente pequeno. Só para vocês terem uma ideia, o Estado gastou na construção de uma ferrovia que vai de Goiás até o Tocantins 11 bilhões de reais para transportar soja para exportação, né? Então, 11 bilhões numa ferrovia, claro, nós somos a favor de que se construa ferrovia também, mas só para vocês terem uma ideia que 25 bilhões não é tanto dinheiro assim para o Estado. Agora, esse pequeno acréscimo, né, no
chamado novo arcabouço fiscal, né, que na verdade é um pequeno acréscimo no teto de gasto, vai depender da variação da receita tributária e só pode ocupar 70% da variação da receita tributária e deve também respeitar as metas de superávit primário. Nossa, quanta palavra complicada, não entendi nada, né? Então vamos lá, o que é que isso significa? Como eu disse para vocês, nos últimos anos, principalmente agora, nos dois últimos anos e neste ano também, por conta da aceleração inflacionária e de outros fatores, o governo tem arrecadado mais tributos. Então, a tributação tem aumentado. Quando a gente fala da variação tributária, é justamente esse aumento da arrecadação de impostos, que eu volto a dizer, vem do nosso bolso, porque nós é que pagamos a maior parte dos impostos quando consumimos qualquer coisa, porque o imposto está embutido no preço dos produtos. Bom, esse novo arcabouço fiscal, depois de alguma pressão, né, da sociedade, prevê que, se houver variação para cima da tributação, ou seja, se o governo arrecadar mais tributo, ele vai poder usar 70% desta arrecadação. Quer dizer, mesmo que ele arrecade mais, ele não pode gastar com serviços públicos. Não pode gastar a totalidade do tributo com serviços públicos. Vocês estão percebendo? Ele só pode gastar até 70% do que ele arrecadou a mais. Né? E esse já é uma grande maldade, porque já reserva aí 30% da tributação a mais que teve num determinado ano para pagamento de juros e amortização da dívida pública, que vai enriquecer os bilionários. Por outro lado, ele também só pode utilizar, né, esse pequeno aumento no teto de gastos se ele cumprir a meta de superávit ou de resultado primário estabelecido no orçamento. Então, digamos que o governo estabeleceu para o próximo ano de 2024 zerar o déficit nominal, o déficit primário, quer dizer, não ter nenhum tipo de déficit primário, ele vai ter que cumprir esta meta para poder utilizar os recursos tributados, quer dizer, aquilo que ele já arrecadou. Ele primeiro precisa cumprir a meta de superávit para depois poder utilizar estes recursos com gasto público. O que está fora do gasto público? E quando eu estou falando gasto público, eu estou falando do gasto público que afeta a nossa vida, porque não afeta a nossa vida o fato do governo federal pegar metade do gasto público e dar para banqueiro. Não afeta a nossa vida, afeta a vida dos bilionários, que ficam cada vez mais bilionários, mas a nossa só afeta aquilo que é o gasto público, que vai resultar em melhores serviços públicos e também carreiras públicas para os servidores. Está fora do gasto público, quer dizer, o novo arcabouço fiscal não permite que outras receitas do Estado, do governo federal, possam ser utilizadas para os gastos públicos primários. Quais são essas outras receitas? O Estado vive dizendo que precisa privatizar porque não tem dinheiro para a saúde e educação. Mentira, porque pela lei, se ele privatiza uma empresa ou qualquer setor público, ou ele vende um patrimônio da União, por exemplo, ele vende uma casa ou vende um terreno que a União tem, um conjunto de bens, estas vendas, esse recurso não vai ser utilizado para os serviços públicos e para a remuneração e as condições de existência dos servidores e servidoras públicas, não pode ser utilizado para o Bolsa Família, não pode ser utilizado para a Previdência, não pode ser utilizado para nada disso. Só pode ser utilizado para pagar juros para banqueiro.
Se o Estado, através de suas empresas públicas, como a Petrobras, o Banco do Brasil, tem lucro, essas empresas dão lucro, e uma parte desse lucro é distribuído para os acionistas na forma de dividendos, que, por sinal, não paga imposto no Brasil. E uma parte desses dividendos vai para o Estado, que é um dos acionistas. Ora, esses recursos dos lucros das empresas estatais, dos dividendos que o Estado recebe por ser acionista de um conjunto de empresas, não pode ser utilizado para o gasto público primário. Só pode ser utilizado para pagar juros para banqueiro. Então, vejam, aqueles mesmos banqueiros que recebem também os dividendos da Petrobras, do Banco do Brasil e de empresas estatais e não pagam tributo, além disso, eles vão receber o lucro que essas empresas deram, né? O lucro que essas empresas deu e que foi para o Estado, vai ser destinado aos banqueiros para o pagamento de juros. Empréstimos, por exemplo, se o Estado faz um empréstimo e a dívida pública é o sistema de empréstimo, não pode ser utilizado para o gasto público primário. Isso é importante a gente reforçar, porque a grande mídia sempre diz que o Estado tem uma dívida porque ele gasta muito com serviços públicos. É mentira, porque a dívida não pode ser utilizada para serviços públicos, não pode ser utilizada para gastos primários. Aluguéis, o Estado pode alugar, ou os entes públicos podem alugar, enfim, todas as outras receitas que não são oriundas de tributação não poderão ser utilizados para o gasto público primário. Bom, já falei aqui uns 20 minutos, vamos falar um pouco sobre os impactos, né, do novo arcabouço fiscal sobre os serviços públicos e sobre a carreira e a vida dos servidores e servidoras públicas. Para os serviços públicos, é evidente que nós teremos três processos, né? O primeiro processo, um processo de sucateamento dos serviços públicos, mais especificamente aqueles serviços que incidem e que afetam diretamente a população brasileira e a população trabalhadora, como, por exemplo, a saúde, a educação, até a segurança pública, a pesquisa, né, que é importantíssimo, porque sem a pesquisa nós não teríamos, por exemplo, o desenvolvimento de medicamentos, vacinas que salvam vidas, né, da população. Os serviços de assistência, né? A gente tem os CRAS, a gente tem os CAPS, que são serviços importantíssimos de assistência à saúde da população. Enfim, todos os serviços públicos vão sofrer ainda mais um processo de sucateamento, vão ficar pior. Hoje nós temos milhões de brasileiros na fila do INSS, que não conseguem. Não é que eles não têm direito, olha que já é difícil se aposentar no Brasil, né? Porque com o conjunto das reformas previdenciárias, hoje se aposentar já é praticamente uma coisa para poucos. Mas mesmo estes que têm direito à aposentadoria ou à pensão ou a qualquer tipo de direito, que eu não gosto de falar de benefício, porque não é um benefício, por exemplo, quando você sofre um acidente e tem direito a receber uma pensão ou um benefício por um período de tempo, porque você se acidentou, isso não é uma bondade do Estado, é um direito porque você contribuiu para isso. Pois bem, nós temos uma fila de mais de 1 milhão de pessoas no INSS e o INSS não consegue atender. Por quê? Porque o INSS é um órgão público que precisa de servidoras e servidores públicos, que precisa de agências, que precisa de computadores, que precisa pagar conta de luz. Veja, precisa do gasto público para conseguir atender as pessoas. E estes recursos estão sendo reduzidos paulatinamente. Aí nós temos incêndio em agências do INSS,
pessoal terceirizado com uma precarização muito grande nas condições de trabalho e assim por diante. Então, a primeira, o primeiro impacto, né, do novo arcabouço fiscal sobre o serviço público é uma precarização ainda maior no serviço público. Esse primeiro impacto abre ainda mais a brecha para as privatizações. Então, é muito comum nós observarmos, né? Eu moro aqui na Bahia, a Embasa, que é a empresa de saneamento e fornecimento de água, ainda é estatal. Com a falta de investimento público, ela deixa de atender a população e a população está cada vez mais revoltada com o problema do atendimento. Então, o que é que o Estado faz? Vamos vender a Embasa, né? Vamos privatizar a empresa de saneamento básico, e este é um dos objetivos do Estado brasileiro: fazer com que o serviço público fique tão ruim que a população não o defenda. Mas é de propósito isso, que é para vender mesmo. Por outro lado, alguns serviços são impossíveis de serem vendidos. Não tão impossíveis, porque tem país aí que já privatizou, inclusive, a arrecadação tributária, né? Como a Argentina no tempo do Menem. Então, nada é impossível para a barbárie capitalista. A gente não pode imaginar, falar assim, não, o SUS é intocável. Não é intocável. Muito pelo contrário, o plano inicial no governo Bolsonaro era promover um processo de privatização do SUS. Só não foi possível por causa da pandemia, né? Porque se não fosse o SUS, nós teríamos uma quantidade de morte ainda maior, mesmo com os crimes cometidos por aquele governo na gestão da pandemia. Então, vejam, os serviços públicos precarizados abrem a brecha para a privatização e abrem a brecha para a entrega de aparatos públicos para a iniciativa privada, como acontece no próprio SUS. O Estado constrói um hospital, mas ele não faz um concurso público para contratar médicos e médicas, enfermeiros e enfermeiras, atendentes, pessoal. Ele entrega o hospital para as chamadas OSs, que são as chamadas organizações sociais supostamente sem fins lucrativos, mas que nós já temos visto um conjunto de denúncias de como essas OSs funcionam. Elas recebem o dinheiro público, subcontratam pessoas ou contratam em regimes extremamente precarizados os trabalhadores e trabalhadoras que vão operar aquele aparato público e embolsam, né, os donos dessas OSs embolsam recursos públicos, isso também leva ao enriquecimento de uma parcela da população. Então, a outra medida que vai impactar no serviço público é a transferência de aparatos públicos para a iniciativa privada através de OSs, que já existe na saúde de forma muito acentuada e que está também presente na educação em diversos municípios, principalmente nas creches, diversos municípios do Brasil, se não quase todos, mas isso vai se estender e pode se estender, inclusive, para o ensino superior, seja ele federal, estadual ou o que seja. A outra questão que vai afetar também os serviços públicos: muitas autarquias e setores, né, do serviço público, como eles não terão recursos públicos suficientes para se financiar, ou seja, o teto de gastos impede o governo de destinar os recursos suficientes, por exemplo, para uma universidade funcionar adequadamente, o que que é? Manter os seus prédios em situações adequadas, pagar suas contas todas, remunerar, contratar através de concurso público professoras, professores e técnicos e técnicas, ter um sistema de assistência e permanência estudantil, ter recurso para pesquisa e extensão. Quer dizer, a universidade ela precisa de recursos para atender todo esse conjunto
de serviços públicos que ela é responsável no nosso país. Como ela não terá esses recursos por conta do novo arcabouço fiscal, a legislação abre a brecha, abre ainda mais, porque já existe, né, essa possibilidade, destes equipamentos públicos das universidades, por exemplo, vender o seu patrimônio para ter dinheiro para pagar energia elétrica, para pagar uma permanência estudantil, né, para pagar um gasto que ela precisa pagar. Então, venda de patrimônio das autarquias, das universidades, das escolas, dos órgãos governamentais, venda de serviços, ou seja, aquilo que é público e que deve ser gratuito para a população, passa a ser vendido, ao invés de ser gratuito. Cursos pagos, no caso do sistema educacional, né? Isso já existe em diversas e diversas universidades públicas, né? Cursos de pós-graduação que são pagos, cursos de extensão que são pagos, e isso vai se estendendo ainda mais para poder chegar, inclusive, na cobrança de taxas dos estudantes e de mensalidades, como é o projeto da PEC 206, que está todo mundo em silêncio por enquanto, mas que de vez em quando volta à tona na possibilidade, né, de cobrança de mensalidades por conta do discurso mentiroso de que o Estado não tem dinheiro. Ora, o Estado tem dinheiro, porque metade do gasto público, só a metade do gasto, 50% do gasto público, é gasto com serviços públicos. O resto é gasto com títulos, com juros da dívida pública. E com relação aos servidores e servidoras, né, nós vamos ter que fazer muita luta, nós temos que nos engajar num calendário de lutas e de enfrentamento deste governo, mesmo este governo tendo representado uma vitória contra o Bolsonaro, ele está implementando medidas que são piores do que os governos petistas fizeram anteriormente. Estas medidas que dizem respeito ao novo arcabouço fiscal, que é tudo isso que nós estamos falando, a não reposição da inflação e das perdas que os servidores tiveram no último período, não realização de concurso. Aí vocês vão falar, mas ontem eu vi no Jornal Nacional que o governo vai fazer 6.500 concursos num sistema unificado. 6.500 vagas de concurso é só o que uma universidade precisa, para vocês terem uma ideia, mas uma universidade grande como uma UFRJ, por exemplo. 6.500 pessoas para o Estado brasileiro todo, que inclui saúde, educação, segurança, todo o aparato estatal, não é nada. Eles vão repor o quê? 3 agentes do IBAMA? 2 agentes da FUNAI? 1 professor por universidade pública? Com essas 6.500 vagas? Né? É ridículo isso. Portanto, o novo arcabouço fiscal impede que se façam concursos públicos para repor o necessário, não é nem para aumentar, porque tinha que aumentar. Tinha que aumentar bastante para que todo mundo pudesse ter acesso à saúde gratuita pelo SUS de qualidade, para que todo mundo pudesse ter acesso à educação da pré-escola à universidade de qualidade, gratuita. Ou seja, tinha que aumentar bastante o concurso público. Bom, não fazendo concurso público, abre também a possibilidade para terceirização e, pasmem, né? Hoje sai a notícia de que o governo Lula pretende fazer uma reestruturação das carreiras federais, que são cerca de 150 carreiras, para reduzi-las entre 20 e 30 carreiras federais. Eu vi a notícia hoje no jornal O Globo. Ou seja, o que vai acontecer, né, com as outras 120 carreiras do Serviço Público Federal?
ou elas vão ser extintas ou unificadas, ou elas vão ser terceirizadas, né? Deixam de ser carreiras federais, carreiras públicas. Além disso, a não reposição de servidores públicos no quadro ativo do governo gera um problema para a aposentadoria dos servidores públicos. Por quê? Quem paga a contribuição que vai gerar o fundo para pagar os aposentados são os que estão na ativa. Se as pessoas vão se aposentando e o governo não repõe esses trabalhadores através de concurso, e sim através de terceirizados, prestem atenção, os terceirizados, eles contribuem para o INSS e não para o regime jurídico dos servidores. Portanto, o fato desse novo arcabouço fiscal, muita gente pensa assim, ah, eu já sou aposentado, isso não vai me afetar. Vai afetar, vai afetar. Ah, eu já sou concursado, eu já tenho estabilidade, isso não vai me afetar. Vai afetar. Por que que vai afetar? Não só porque vai aumentar o seu trabalho, vai precarizar as suas condições de trabalho, mas pode também aumentar a alíquota de contribuição para a aposentadoria por conta da reforma previdenciária que foi feita anteriormente. E, como nós temos visto, né, o governo Lula mandou também há 3 dias atrás uma consulta ao Tribunal de Contas da União para o não cumprimento dos mínimos constitucionais e o não cumprimento do teto, do piso da enfermagem. Vejam, isso é muito grave, porque a luta dos trabalhadores e trabalhadoras da enfermagem que salvaram as nossas vidas na pandemia, nós não podemos esquecer isso. Nós esquecemos das coisas muito rapidamente. Foram os trabalhadores e trabalhadoras da saúde que ficaram trabalhando e que morreram, muitos deles, e que nós vimos posteriormente que ganham muito pouco. Eles fizeram uma luta insana no ano passado todo para instituir um piso, quer dizer, um salário mínimo para a enfermagem. Esse salário mínimo é muito pouco para o tanto que eles contribuem para a nossa saúde, né? Saúde de todas e todos nós. Eles conseguiram, depois de muita luta, instituir o piso nacional da enfermagem. E o governo Lula manda para o TCU uma consulta para não cumprir uma lei que determina, e que essa lei foi instituída pela luta dos trabalhadores e trabalhadoras da enfermagem. Então, para terminar, eu ia falar também, né, a possibilidade da reforma administrativa, né, que é isso, é você degradar de tal forma o serviço público, deixar os servidores e servidoras públicas tão desesperados, e aí apresentar uma reforma administrativa que não só praticamente extingue o concurso público, mas também vai modificar, por exemplo, os planos de carreira dos servidores e servidoras públicas já concursados, que hoje têm carreiras garantidas, né, e que é importante para a gente exercer bem o nosso serviço, mas vai individualizar a carreira. Isso vai transformar o serviço público numa guerra, né, e vai piorar muito o atendimento à população. Pois bem, todo esse conjunto, né, de questões que eu trouxe aqui para a gente iniciar o debate estão sendo implementados pelo governo. Nós sabemos que é muito importante nós continuarmos na luta contra a extrema-direita, continuarmos na luta contra o bolsonarismo, que está ativo, que está mobilizando as suas bases, mas se nós não lutarmos de forma bastante contundente contra as medidas que este governo atual, governo Lula, governo do PT, com essa coalizão ampla de partidos, inclusive da extrema-direita, se nós não fizermos essa luta e ficarmos apenas no discurso moral de que vencemos o Bolsonaro e precisamos garantir a prisão de Bolsonaro e etc., que é importante que isso seja feito, nós
vamos não só permitir o aprofundamento da degradação das condições do serviço público e dos trabalhadores e trabalhadoras em geral, como também a possibilidade de, na próxima eleição, nós presenciarmos mais uma vez um candidato ou uma candidata com um discurso completamente estapafúrdio, como foi o do Bolsonaro, falando, tá vendo aí, olha, esse governo não melhorou em nada, porque se essas medidas continuarem a ser tomadas, vai piorar as condições do serviço público, do gasto público, dos servidores públicos para a população, né? E a possibilidade do retorno da extrema-direita ao poder. Então, é bom a gente alertar agora para que os servidores e as servidoras de todas as correntes políticas, mesmo que a gente defenda o combate ao bolsonarismo, à extrema-direita, isto não é carta branca para o governo petista e o governo Lula, evidentemente, implementar e aprofundar ainda mais a agenda neoliberal de destruição do Estado brasileiro. É isso. Obrigada. Sofia, obrigada. Fala excelente, né? Acho que você consegue traduzir, né, termos tão técnicos, né, e nos trazer aí importantes esclarecimentos, né? Na verdade, nos deixa bastante preocupados e preocupadas, né, do impacto que teremos aí para o conjunto da classe trabalhadora, né, com esse novo arcabouço fiscal, o que ele representa para nós, né? E nos reforça aí, né, ao final, inclusive, a importância da luta dos e das servidores, né, por melhores condições de trabalho, pela existência dos serviços públicos, né, porque é isso que pode gerar a destruição dos serviços públicos, a manutenção, né, desse novo arcabouço fiscal. Com certeza, a classe trabalhadora esperava a revogação da Emenda Constitucional 95, né, e a retirada desse teto e o investimento nos serviços públicos que foram extremamente degradados aí, nos últimos anos, principalmente. Né? Sofia, a gente vai fazer dois blocos de perguntas, tá? Eu vou fazer as perguntas inicialmente, as que foram encaminhadas para nós virtualmente. Fazer alternado? Tá. Então, a gente vai fazer uma pergunta da virtual, né, encaminhada aí no chat, e uma aqui presencial. Aí eu vou fazer um bloco de 5 perguntas, Sofia, passo para você responder, né, daí te dando aí o tempo de 5 minutos, e depois faremos outro bloco da mesma forma, tá bom? Então, vamos lá. A primeira pergunta foi a Rita Farias, que encaminhou. Para o governo ter tomado medidas tão danosas para a população com o novo arcabouço fiscal, ele está mal assessorado ou deliberadamente está jogando com os nossos direitos, beneficiando o capital? As inscrições aqui? Tá. A Lúcia vai fazer presencialmente, professora Lúcia Lopes, a segunda pergunta. Então, boa noite a todos que estão nos ouvindo e também aos colegas que estão presentes aqui. Inicialmente, eu quero parabenizar você, professora Sofia, pela brilhante palestra. E queria que você comentasse um pouco o seguinte. Com base no novo arcabouço fiscal, os gastos estão condicionados à receita. A receita depende de uma política tributária, que no Brasil é extremamente regressiva, né, e sobrecarrega a classe trabalhadora. Como que a gente pode reverter essa lógica? Obrigada, professora Lúcia. A segunda pergunta encaminhada para nós virtualmente, da Célia Rocha. E a PEC 95, do Temer, e depois com o Paulo Guedes? Teremos análise e ações sobre o que foi isso? Acho que a professora até trouxe alguns elementos no início da fala dela. Presencialmente, como que é teu nome? A Delcio vai fazer a segunda pergunta aqui presencial. Agradecer a palestra
da Sofia, realmente apresentou uma síntese muito boa do arcabouço e, sobretudo, os impactos que ele traz para as políticas sociais, para a sociedade. E antes de fazer minha pergunta, eu queria deixar claro duas posições. Primeiro, é que eu entendo que cabe ao movimento sindical combater fortemente toda a lógica desse arcabouço, tudo que ele representa em termos de austeridade fiscal, de impacto sobre o próprio serviço público e as políticas sociais no Brasil em geral. Esse é um ponto fundamental, quer dizer, é papel nosso fazer esse combate. Segundo ponto, eu considero que foi um grande erro desse governo ter assumido a paternidade dessa medida, dessa regra fiscal, sem ter colocado para a sociedade a discussão da austeridade, possibilitado aos movimentos sociais intervirem no processo e pressionarem o Congresso Nacional, que eu acho que tem um papel fundamental na construção desse arcabouço também. Ele torna o governo refém de uma política de austeridade fiscal. E aí vem a minha pergunta. Dada essa correlação de forças que está posta na sociedade e no Congresso, qual seria o caminho para propor uma regra fiscal diferente dessa e presa à austeridade? Obrigada, Délcio. A última pergunta desse bloco tem um codinome lá no chat, é formato for fun, camarada. A pergunta é, Sofia, qual seria o melhor jeito de agir contra essas medidas? Então, esse é o primeiro bloco, Sofia. Repasso para você a palavra, 5 minutos. Aí eu sei que é pouco tempo para perguntas tão complexas, mas fique à vontade. Bom, vamos lá. Rita, o governo nunca é mal assessorado. O governo tem assessores e nós temos pesquisadoras e pesquisadores, inclusive nas universidades públicas federais, que podem dar toda a assessoria. O governo sabe do que está fazendo e faz porque quer fazer assim. Então, não é ignorância, né? Esse tipo de coisa. E aí eu venho também responder a Célia Rocha. Célia, você pediu análise, né, da PEC 95, Temer, Guedes. Na verdade, a PEC 95 ela se transformou na emenda constitucional 95, que é a emenda do teto de gastos, da onde o governo partiu. Este governo petista partiu dessa emenda constitucional e modificou só um tantinho. Foi o que eu falei, a PEC, que era uma aberração e que nós lutamos contra, ela deveria ter sido revogada na sua totalidade, mas o governo não revogou. O que ele fez foi um remendinho para aumentar um tantinho assim da possibilidade de gasto, que foi, depois você pode rever a live toda e eu faço a explicação do que o governo fez a partir da PEC Temer-Guedes. Eu quero dizer para vocês o seguinte, na verdade, o novo arcabouço fiscal, porque nós já dizíamos o ano passado que nenhum governo governaria com a PEC 95, nenhum, nem o Temer, nem o Bolsonaro, nem o Lula, nenhum de extrema-direita, ninguém consegue governar, tinha que fazer um remendo, nós queríamos a extinção do teto de gasto, mas o governo para ter um tantinho assim para fazer um Bolsa Família, para dar um dinheirinho numa emenda constitucional ou de uma emenda parlamentar, ele fez um remendinho, enquanto ele poderia sim ter feito um programa muito mais amplo, robusto, de recuperar a capacidade fiscal, quer dizer, de gasto do Estado, porque o Estado tem dinheiro. Tem dinheiro, Lúcia Lopes. Tanto por conta da tributação regressiva, que significa que a maior parte dos tributos saem do bolso da classe trabalhadora e não das grandes fortunas, dos juros e lucros e dividendos, das grandes propriedades. E aí nós teremos que fazer uma outra live, né? Eu até entendo um pouco sobre essa questão tributária, e nós podemos, inclusive, em outro momento, falar sobre esta reforma tributária, que não é uma reforma tributária, é apenas uma agregação tributária com algumas questões muito danosas para a sociedade brasileira, como, por exemplo, a constitucionalização da isenção tributária dos recursos primários não industrializados, como minério e soja. Então, o governo Lula, que, por um lado, diz que quer reindustrializar o Brasil, da isenção tributária para exportar produto não industrializado.
com essa reforma tributária que já está sendo praticamente aprovada. E esta não é nenhuma reforma tributária, né? Apenas uma agregação tributária, não toca ainda, o governo promete, né, que vai encaminhar uma reforma que tribute dividendos, grandes fortunas, etc. Mas esta daí não toca. E aí, Adélcio, o grande discurso do governo é esse, não temos correlação de forças, o Congresso é esse, etc. Bom, veja só, nós nunca vamos ter correlação de forças para aprovar as pautas da classe trabalhadora. Por quê? Porque toda a Constituição do Estado, do Parlamento, das forças políticas, do poder midiático, é da grande burguesia, dos ricos e bilionários. Nós só temos uma força, que é a de sermos maioria, evidentemente, de podermos nos organizar e pressionar para que estas instituições públicas possam atender às nossas necessidades, não só garantindo nossos direitos, mas avançando ainda mais nos direitos da classe trabalhadora. Foi isso que permitiu que a Constituição de 88 fosse uma Constituição cidadã. Não foi um Congresso Nacional que tinha uma correlação de força progressista, de jeito nenhum. Aliás, o termo centrão surgiu no processo constituinte da Constituição de 88, que a grande maioria da Assembleia Nacional Constituinte era composta por pessoas da direita e do chamado centrão. Por que que foi feita a Constituição do jeito que foi, cidadã, com direitos e garantias para a classe trabalhadora? Porque a classe trabalhadora estava extremamente organizada, extremamente mobilizada e debatia constantemente essas questões no dia a dia e ia para Brasília para pressionar. Outra questão importante, nós todos e todas, brasileiros e brasileiras, estamos sendo derrotados em todos os campos, agora no governo Lula, inclusive. Tem um único setor que ainda não está sendo derrotado, que são os indígenas. Porque todas as vezes, e mesmo durante o governo Bolsonaro, mesmo durante o governo protofascista do Bolsonaro, todas as vezes que o marco temporal ia para votação no Supremo Tribunal Federal, os indígenas se mobilizavam, ocupavam o espaço público, tanto em Brasília quanto em diversas áreas do Brasil, fechavam rodovia, faziam manifestação, empurrando as forças políticas para que o Supremo Tribunal Federal não aceitasse a tese do marco temporal, e eles venceram no Supremo. Evidentemente que agora o Congresso Nacional aprovou um novo marco temporal, mas muito provavelmente essa nova lei vai ser considerada inconstitucional, porque ela é inconstitucional. Então, é uma lição para a gente. Infelizmente, um setor do sindicalismo brasileiro e das forças democráticas no Brasil acredita que apenas a luta institucional no parlamento, liberando 7 bilhões de reais de emenda parlamentar, o governo Lula liberou 7,5 bilhões de reais em emenda parlamentar para aprovar na Câmara a reforma tributária, que é do interesse da direita. Eu nunca tinha visto isso na minha vida. Um governo ter que pagar para as pessoas aprovarem o que elas querem. Esse é o nível de chantagem que esse governo está cedendo com apenas 9 meses de governo. Imagine daqui para frente, quando se acirrarem ainda mais os debates e as questões que vão ser apresentadas. Então, nós que somos trabalhadoras e trabalhadores, se nós queremos que os nossos direitos sejam preservados e avançar ainda mais nos direitos, que os serviços públicos sejam respeitados, que as injustiças sejam reduzidas, porque eliminadas elas não serão, mas reduzidas, nós temos que parar de defender esse modelo de conciliação de classes, de acochambramento deste governo, e mobilizar, inclusive para ajudar o Lula, já que ele diz que não tem relação de força,
nós podemos ajudá-lo. Como? Fazendo uma enorme greve geral e dizendo para o Congresso Nacional: ou vocês modificam as questões que estão sendo colocadas, ou nós paramos o país. Né? Quem sabe, pensando assim, a gente pode empurrar, né, a cena política para uma situação mais favorável. Obrigada, Sofia. A gente vai dar andamento agora com mais perguntas. E a próxima pergunta, vamos ter mais nesse bloco, nesse segundo bloco, a gente tem mais questões aqui presenciais, né? Mas eu vou iniciar com uma questão que foi colocada por, acho que Giraldi tá no chat. Diz assim: e nós, como categoria, como organização sindical, como podemos agir? Pedir que caia a emenda constitucional? Propor outra? Pressionar, mobilizar, é isso. Acho que a Sofia já falou um pouco, mas fica aí a questão também. E agora o Leonardo, de fora, prepara João Claudino. Oi. Obrigado. Boa noite, Sofia. Obrigado pela apresentação tão esclarecedora. Eu acho que um pouco da questão que eu tinha elaborado, já na sua resposta para o Adelso apareceu, mas talvez tenha outros elementos que possam ser agregados, que é o seguinte: no período de preparação da aprovação desse arcabouço fiscal, que foi colocado meio que a toque de caixa pelo nosso ministro da Fazenda, nós já começamos a nossa mobilização, já começamos a tentar esclarecer a toda a categoria, todo o funcionalismo e a classe trabalhadora de uma maneira geral, o que isso poderia impactar. Fomos confrontados pelo governo e por seus apoiadores mais ferrenhos com a contraposição de que não havia escapatória. É uma frase que era muito famosa em uma outra corrente política, de que não há alternativa. E confrontados, inclusive, com chantagem. Os companheiros que estiveram presentes na mesa de negociação foram confrontados, inclusive, que, olha, a gente só pode responder qualquer coisa a partir da aprovação desse arcabouço da forma como ele está. A questão que eu tinha elaborado era mais ou menos o seguinte: de fato, não existia qualquer alternativa e esse governo é uma vítima das circunstâncias, porque aparece depois, à medida em que ele vai ficando muito claro de que maneira ele vai interferir no andamento do Estado e dos serviços públicos, que não era exatamente isso que o governo queria, mas é por isso que eu falei que tinha algo na sua resposta para o Adelso, sempre a questão da correlação de forças, e aí o governo não tem o que fazer diante desse Congresso, e no final das contas, todo o mal envolvido com esse arcabouço tenta ser empurrado para o colo do Congresso. Então, mais ou menos, a minha questão é: de fato, não tem alternativa e o governo é uma vítima das circunstâncias, é isso? Obrigado. Obrigada, Leonardo. Apareceu aqui uma outra pergunta virtual, tá? No chat, da Bartira Teles. Sofia, você poderia falar um pouco mais sobre a relação entre a retirada dos servidores públicos da Peloa e o arcabouço fiscal? Essa é a pergunta da Bartira. Próximo agora, o João Claudino. Então, boa noite para nós daqui e dali. Né? Então, agradecido pela excelente exposição. Eu queria fazer uma questão. Acho que assim, a gente tem os fundos públicos, são peças em disputa. Né? A gente tem o arcabouço fiscal, ele está institucionalizando a limitação da nossa luta. Ele está dizendo para a classe trabalhadora, para os servidores públicos, que não adianta lutar, que agora a gente está amordaçado. É uma espécie de mordaça para dizer assim: a gente não tem o que fazer. E a gente sabe que, se é em disputa, só a luta é que pode modificar esse processo. Né? E a importância dos servidores públicos, todo mundo sabe. Né? Uma outra questão que eu queria colocar aqui é que quando... E aí talvez me ajude, Sofia, é que quando a gente diz que quem paga os aposentadorias são os ativos, eu fico em dúvida. Porque se a gente tem as nossas contribuições, a gente vai receber, a gente tem até uma norma técnica, coisa técnica da economia, a gente tem uma poupança que vira um fundo público, e depois a gente, no tempo de aposentadoria, a gente tem
a despoupança. Então, a gente vai receber pelo que a gente contribuiu. Né? Quando a gente diz assim, me parece que fica muito mais evidente o direito que a gente conquistou, o tempo de contribuição, e a gente tem que lutar por isso. Eu acho, não sei se politiza mais a gente dizer que tem lá o que eu contribuí, o que nós contribuímos, e a gente tem um direito de receber por isso, pela contribuição. Muito agradecido, é isso. Obrigada, João. Gente, antes de passar para a próxima intervenção, eu queria lembrar que essa atividade que nós estamos fazendo agora, essa live, que contamos aí com a participação da Sofia, ela é uma atividade que dá início, das atividades que deu início hoje à nossa jornada de lutas, a semana de lutas que foi aí construída coletivamente pelas entidades que representam os trabalhadores do Serviço Público Federal. Essa é a atividade de hoje, preparatória da segunda-feira, mas amanhã nós teremos o Dia Nacional de Luta, então, dos Serviços Públicos Federais, servidores e servidoras públicos federais, que vai acontecer tanto em Brasília, com atividades, né, um ato local, mobilizações aqui em Brasília, mas também tem sido construído e deliberado aí em diversas cidades, municípios, capitais, com atos de rua e também mobilizações nos locais de trabalho. Então, é importante a gente se engajar e acompanhar o restante das atividades, das ações durante a semana. Agora vamos ao próximo, que é José Mauro, estudante de enfermagem do Hospital das Clínicas da UFG. Olá, Sofia, boa noite. A minha pergunta é a seguinte: considerando o orçamento que nós temos hoje, que é uma realidade, e essa lógica que está entranhada na política brasileira de que o orçamento público é igual ao orçamento que a gente tem em casa, né? Que ele tem um limite e a gente tem que gastar dentro desse limite. Como a gente viu os cortes, né, que foram realizados, cada corte desses é uma escolha, e o governo está fazendo uma escolha. E ele privilegia certas áreas ao invés de outras. Como os trabalhadores, os estudantes, o movimento estudantil e os sindicatos podem fazer para disputar esse orçamento? Para que a gente tenha privilegiados interesses da maioria, né, da população. Obrigada, Mauro. João Mauro, né? E só agora já vou passar para você, tá, Sofia? Não temos mais perguntas, mas quero enfatizar que amanhã, inclusive, tem chegado, estão nesse momento, agora à noite, estão chegando delegações aí que vão se juntar ao ato, né, o Dia Nacional de Luta em Defesa dos Serviços Públicos, da nossa jornada de luta, né, durante a semana, aqui em Brasília. Nos municípios, muitas articulações já estão acontecendo, inclusive é importante que as bases, né, os servidores e servidoras públicos federais de todos os segmentos procurem se informar onde vai acontecer, onde vão acontecer mobilizações de rua e participem, se somem, além das mobilizações do seu local de trabalho. E no sábado, dia 7, nós teremos uma plenária nacional dos serviços públicos federais, chamada e organizada pelo FONASEF, mas com a participação de várias entidades que compõem o Serviço Público Federal, inclusive antes, SINASEF, FENASPES, entre outros. Vai ser uma atividade híbrida e é importante que a gente participe massivamente para fazer valer aí uma discussão, uma boa discussão acerca do que foi a experiência, né, os resultados que a gente vai ter aí nessa jornada de luta agora na primeira semana de outubro. Sofia, agora é com você e vamos seguindo aí para os finalmente da nossa atividade. Bom, vamos lá. Eu vou começar aqui. Se eu entendi bem a pergunta da Bartira, ela pergunta da retirada da Pelô, eu imagino a retirada do reajuste, deve ser, né? Do projeto de lei orçamentária anual, se é por causa do arcabouço. Exatamente, né? O governo, com a aprovação do arcabouço fiscal, ele vai chegar na mesa de negociação e vai dizer assim: olha, sinto muito, servidores, mas eu não posso descumprir a lei, porque senão, lembra da Dilma, do golpe e tal, aí vai vir um governo de extrema direita, vai dar um golpe, nós não podemos. Quer dizer,
um pouco também do que o Leonardo falou, né? O governo ele não é vítima das circunstâncias, ele se coloca como vítima das circunstâncias porque ele quer. Porque veja bem, Leonardo, aí vou passar para responder a sua questão, né? Que você perguntou se o governo é vítima das circunstâncias. O mercado financeiro, na linguagem do mercado, né, o mercado ele faz diversas projeções de como vai ser o comportamento das contas públicas, porque interessa ao mercado financeiro que o governo economize o máximo possível de recursos, que o João Claudino falou, né, do fundo público, que o governo não use o fundo público nos serviços públicos, com servidores públicos, para sobrar dinheiro para juros da dívida pública que vai para o mercado financeiro. É isso que o mercado financeiro quer e é assim que ele pensa o país. E ele pensa de forma muito fria e calculista. E o mercado financeiro, no começo do ano, ele já tinha precificado, esse é o termo que eles gostam de usar, que o governo Lula, com a vitória do Lula, o governo Lula faria um governo muito mais, digamos assim, social-democrata, muito mais gastão. E o mercado financeiro já tinha aceitado, porque já estava nos seus relatórios, já estava nas suas projeções, que o governo federal teria déficits primários neste ano e em todos os outros anos do governo Lula. Olha só, o mercado financeiro estava, no meu ver, muito mais a favor do gasto público do que o próprio governo, né? Então, o mercado financeiro já tinha meio que se conformado. É lógico que eles sempre vão puxar o máximo possível da corda para o lado deles, para os bilhões, trilhões de reais que são destinados aos pagamentos de juros e amortização da dívida pública, que vai para os banqueiros. Mas o mercado financeiro já tinha precificado que o governo Lula seria um governo gastão. Aí vem o próprio governo e apresenta a toque de caixa, sem debater com ninguém, e é um fato, né? Sem chamar os sindicatos, a sociedade, nem sequer os deputados e deputadas de esquerda para debater e falar, olha, como é que a gente vai reconstruir esse país em um outro patamar? Quais são as forças políticas que nós vamos colocar na rua para que a gente possa pressionar o Congresso, que é, de fato, de extrema direita, tem uma bancada de direita muito forte? Como é que a gente vai fazer isso? Não, ele não fez isso. O que é que ele fez? Ele apresenta um novo arcabouço fiscal que prevê superávit primário a partir do próximo ano. O mercado financeiro, no mesmo dia em que foi apresentada o esboço do arcabouço fiscal, disparou de alegria. O dólar caiu, a bolsa subiu, foi uma festa no mercado financeiro. Então, não me venha dizer que é um problema de correlação de forças. Não, é uma opção. É uma opção de gerir o modelo capitalista brasileiro de aprofundamento das políticas neoliberais e de destruição do Estado e dos serviços públicos. E nisso, então, eu vou falar assim, como agir, né? Alguém na internet, eu não me lembro qual foi o código aí que falou, como agir? Mobilizando, fazendo greve. Eu não sei se vocês sabem, mas não só os roteiristas de Hollywood estão em greve desde o começo do ano, os atores estão em greve nos Estados Unidos, mas também agora os metalúrgicos das montadoras estão numa greve gigantesca e nacional nos Estados Unidos, que obrigou o próprio Biden, o presidente dos Estados Unidos, que está perdendo a popularidade de forma bastante acentuada e pode perder a eleição. Sabe o que o Biden fez? Foi fazer discurso no palanque dos grevistas das montadoras contra o grande capital que representa as montadoras e a precarização das condições de trabalho dos trabalhadores das montadoras nos Estados Unidos. Quando é que a gente imaginaria, né, que o presidente dos Estados Unidos vai se juntar a grevistas enquanto o presidente trabalhador metalúrgico do Brasil
vai com a sua equipe propor alguma coisa que vai festejar com o mercado financeiro. Por outro lado, João Claudino e José Mauro, né? De fato, o orçamento público ele está em disputa, mas a gente está perdendo essa disputa há 30 anos. São 30 anos, e desses 30 anos, 14 anos é governo petista, agora vai para mais um ano de governo petista, que nós estamos perdendo espaço no orçamento público. No desmonte do Estado, no desmonte das carreiras, no desmonte dos serviços públicos. Com a desculpa sempre esfarrapada de que precisa ter programas assistenciais. Precisa, mas esses programas assistenciais, eles não só são muito precários em termos de tirar as pessoas verdadeiramente da miséria, porque ele só tira a pessoa verdadeiramente da miséria quando essas pessoas tiverem perspectiva de carreira, perspectiva de emprego, perspectiva de vida, mas isso os programas sociais não fazem, os assistenciais, né, os programas assistenciais. E, por outro lado, João Claudino, a questão da aposentadoria ela é muito séria. Por quê? Houve uma série de reformas da Previdência no governo Fernando Henrique, no governo Lula, no governo Dilma e no governo Temer, né? Ou no governo Bolsonaro. Foram várias reformas previdenciárias. Nos governos estaduais, da mesma forma. Estas reformas, no que diz respeito aos servidores públicos, tanto estaduais, municipais, muito pouco, mas os federais, quem já é aposentado recebe hoje o que quem está na ativa paga. Você pode dizer o seguinte, mas eu contribuí a vida inteira, portanto, eu tenho direito. É verdade. Você contribuiu a vida inteira, portanto, você tem direito. Só que o que você recebe não vem de um caixa que foi feito com o que você contribuiu. O que você contribuiu pagou a aposentadoria de quem estava aposentado naquele período que você contribuiu. Esse é o tipo de modelo que eu defendo, que é um modelo de repartição, né? Um modelo em que quem está na ativa contribui com quem está aposentado. O governo instituiu um outro modelo, que é um modelo de capitalização, que é o FUNPRESP. Ou seja, quem entrou, se eu não me engano, a partir de 2014 ou 2015, eu sei que na Bahia foi, no governo do Estado, foi a partir de 2015. Quem entrou a partir de 2015 não tem mais direito à aposentadoria plena, não tem mais direito de aposentar com o último salário ou com a média dos últimos salários, vai se aposentar no teto do INSS. Se quiser complementar a aposentadoria, tem que fazer um fundo de capitalização. Aí sim é uma poupança, né, que a pessoa faz. Só que tem um detalhe. Mesmo o FUNPRESP ou os fundos de capitalização, eles não garantem que você vai ter uma complementação do seu salário no valor do que você tinha quando estava na ativa. Por quê? Depende da rentabilidade desse fundo e depende das contribuições que forem feitas para este fundo. Portanto, é importante, aí teria que ser uma outra live também, para a gente retomar o debate sobre a Previdência, porque como o governo agora não vai repor, não vai reajustar adequadamente o salário dos servidores federais, não vai repor por concurso público o tanto necessário de servidores federais e instituiu um novo teto de gasto, que é o novo arcabouço fiscal, isso vai impactar na previdência pública, na previdência dos servidores públicos. E aí o governo virá mais uma vez dizer que, olha, precisamos fazer uma nova reforma da previdência porque não vai ter dinheiro. Então, aguardem. Se a gente não se mobilizar, não se organizar, não se apropriar de todas essas questões que estão sendo colocadas por este governo atual, nós vamos continuar perdendo direitos, os serviços públicos vão continuar sendo sucateados e, infelizmente, o descontentamento da população, inclusive de servidores públicos, pode fazer que na próxima eleição, como está ocorrendo hoje nos Estados Unidos, né, o Biden, uma popularidade lá embaixo, e um criminoso do Trump,
com 50% das intenções de voto. É inexplicável isso ou dá para se explicar a partir da postura dos governos de plantão? Sofia, temos que agradecer profundamente esse diálogo, esse debate, essa conversa. Acho que um dos desafios enormes, né, é criar as condições para esse processo de mobilização e luta, e uma dessas condições é, de fato, a gente mergulhar nessa realidade e entendê-la profundamente. Todos nós a sentimos muito, né, porque sentimos quando vamos no posto de saúde e falta vacina, sentimos quando vamos lá na universidade, na minha universidade, e o evento principal, ele não é gratuito, ele é cobrado dos alunos. Isso é reflexo desse tipo de orçamento que não privilegia o gasto público e leva com que as instituições, né, privatizem as suas atividades. Então, compreender esse processo, né, não é só senti-lo como a gente sente, como cada um sente, mas também entendê-lo para nos municiar mesmo de ferramentas compreensivas, de reflexão coletiva, para achar os caminhos da mobilização. E nós, né, do Fonasef, as diferentes entidades, eu, por exemplo, diretor do Antissindicato Nacional, temos feito um trabalho profundo, né, com as nossas bases. Não tem sido fácil, mas é algo que a chama, que a gente tem colocado, sim, ela o tempo inteiro, a necessidade de organização e de luta, de articulação dos trabalhadores e trabalhadoras. Não faz sentido a gente aceitar um dito regime fiscal sustentável, porque foi assim que o arcabouço foi aprovado, que, na verdade, é um regime fiscal de sustentação do pagamento de juros para banqueiro. Pelo que eu entendi aqui, foi o que você disse, né? Não dá para aguentar, por quê? Nós queremos um país em que os trabalhadores e trabalhadoras possam ter emprego, casa, moradia, um país sem racismo, sem ataque à vida das mulheres. Isso não é possível sem servidoras, servidores, direitos, né, da vida, né? Sem ir no posto de saúde e poder ser atendido, porque isso agrava a vida e a violência social. Então, acho que a gente está aqui fazendo um debate que é um debate central neste momento em que se consolidam, né, o que era uma política de governo está se consolidando no Estado como um todo, como um aparato mesmo legislativo, constitucional, que amarra a política, ao gasto do governo, o gasto do Estado, propriamente das políticas, num teto, num ajuste, que a gente sabe que não tem dado certo em nenhum lugar do mundo, e aqui já não deu certo, e que leva a gente a uma pior condição de vida. Então, agradecer profundamente, agradecer a quem está nos ouvindo agora, tanto aqui pelo Fonasef, quanto aqui, também a gente está transmitindo lá pelo site do YouTube do ANDI, Sindicato Nacional, fazer uma saudação, né, para as professoras e professores que eu represento do meu sindicato, mas aqui a gente está representando todos os servidores e servidoras públicas. Agradecer especialmente, então, a todos e a todas que estão assistindo a gente, e dizer que essa luta é nossa, essa luta é de todos, e ela é fundamental para a gente garantir aí um futuro de fato para os brasileiros e brasileiras com mais direitos. Vou passar aqui para as companheiras também para a fala final. E agradecer, viu, Sofia? Obrigado. Obrigada, professora, Sofia Manzano, obrigada, Mário. Como coordenadora do Sinasef de plantão essa semana e representando aí a carreira dos meus colegas EBTTs, mas também aqui representando como Sinasef a carreira dos PCCitais, né, o debate, aliás, a luta dos PCCitais, eu quero reforçar que há duas questões importantes, né, para finalizar. Se há muitas pessoas, muitos servidores e servidoras que entendem que já fizeram campanha, que lutaram para eleger Lula e derrotar o Bolsonaro nas urnas, que fizeram aí propaganda e incentivaram as pessoas a votarem em defesa da democracia, que já cumpriram o seu papel, né, que cumpriram a sua tarefa principal, a missão já foi cumprida e agora resta o governo fazer a parte dele. Mas é importante a gente destacar que nada vem sem luta. Nenhum direito foi conquistado, foi adquirido nesse país sem luta, sem enfrentamento, porque esse é o cenário da história da humanidade,
Isso, essa é a história do Brasil, essa é a história da humanidade. E há outro cenário de alguns servidores e servidoras que ficam na dúvida, ah, mas a gente fez uma campanha forte em defesa da democracia para eleger Lula, e se a gente vai lá, se mobiliza, a gente vai estar enfraquecendo o governo, vamos querer derrubar o governo. Ora, reivindicar que o governo cumpra as suas promessas de campanha não é atuar contra o governo, pelo contrário. A Sofia colocou muito bem, inclusive, a questão do papel, o lugar que a extrema-direita, que não está superada, né, ainda permanece como um fantasma, né, nos assombrando. Na verdade, nem fantasma, mas um ovo aí sendo germinado e crescente, né? Então, a gente precisa, sim, fazer esse enfrentamento, lutar para que o governo coloque os servidores no orçamento, é fazer o governo cumprir a campanha de colocar o povo no orçamento. Então, mas eu finalizo dizendo que é muito importante que a gente se some, que a gente participe da jornada de luta, que a gente esteja presente nas ações, nas mobilizações dos nossos locais de trabalho e que, no dia 7, na plenária nacional, a gente possa estar juntos e juntas fazendo o balanço dessas ações e pensando, reavaliando aí, discutindo, né, quais são os caminhos que a gente vai tomar daqui para frente. Mas é isso, só a luta muda a vida e, portanto, a gente tem que ir à luta. Obrigada, Sofia. Bom, finalizando aí a live, agradecer imensamente, Sofia, né, essa instrumentalidade que você nos dá, né, de entender o que de fato representa esse novo arcabouço fiscal, né, e nos coloca aí o desafio da importante luta que nós todos, né, nós todos, classe trabalhadora, temos que fazer na luta em defesa aí dos nossos direitos, né. Trouxe aí o exemplo do INSS, que está totalmente precarizado. Eu sou trabalhadora do INSS, né, assistente social. E aí, Sofia, tem medidas já acontecendo, né, quando a gente vê ienes, né, atos aí infraconstitucionais sendo implementados. A junção desse concurso aí, né, de 6.500 vagas no INSS, a gente perdeu 20 mil. Então, a gente está dizendo a necessidade só para um órgão, né? Então, tentando divulgar que 6 mil seria muito, né? Como seria muitos servidores, né? A gente sabe que o impacto disso nos serviços públicos é mínimo. Além de medidas, de alterações nos processos e organização das carreiras, isso já está acontecendo, já tem carreira sendo extinta com medida provisória. Então, né, de alguma forma, organizando aí e já realizando uma contrarreforma administrativa, né? Então, dizer aí para todos e todas, né, que nos assistem, servidores, as diversas bases, as entidades sindicais, a classe trabalhadora de forma geral, né, que está assistindo essa live, a importância dessa semana de luta. Né? Amanhã é o Dia Nacional de Luta, com atos em diversos, né, estados. Aqui em Brasília, a gente vai ter um ato às 10 horas, né, na frente do MGI, ali na Esplanada dos Ministérios, Bloco K. À tarde, o ato vai ser no Espaço do Servidor, às 14 horas, tem audiência lá marcada com o pessoal da educação. E às 15 horas, vamos subir a nossa hashtag Negocia Ministra Esther. Então, assim, vai ser uma semana importante, né? Um início aí, um processo de luta que a gente sabe que é extremamente necessária, né, para a gente garantir a existência dos serviços públicos e os direitos, né, da classe trabalhadora e também dos servidores e servidoras. Obrigada, Sofia, mais uma vez, pela sua disponibilidade. E um abraço a todos e todas, os camaradas aqui presencialmente, todos que nos assistem em formato virtual. Abraço. Bom, eu também quero agradecer o convite feito pelo Andes, mas também estender o meu agradecimento a todos os sindicatos e o Fórum dos Servidores Públicos Federais, porque eu acho que é muito importante essa luta e é possível a gente reverter esse processo. Eu acredito nisso e eu vejo como exemplo, como em outros países, os sindicatos... E olha que, às vezes, países que têm um sindicalismo muito mais, digamos assim, pelego do que o nosso, né, em termos de conciliação de classes, mas que têm enfrentado, pelo menos, e têm levado a população junto deles. Quando eu disse aqui da greve dos metalúrgicos, são 150 mil trabalhadores em greve no país todo que estão fazendo piquetes diariamente. É isso que a gente precisa fazer, começar uma luta cotidiana na frente de cada instituição pública que atende a população, para que a população venha para o nosso lado.
porque, infelizmente, na hora de votar, né, para o próximo presidente ou para o próximo Congresso, a população é levada por discursos e narrativas que apresentam como facilidades o que, na verdade, é a destruição dos seus direitos. Então, nós precisamos enfrentar essa luta de forma bastante aguerrida, com muito esforço. Nós podemos fazer isso, nós iremos fazer isso, e esse é apenas o primeiro caminho, o primeiro passo, né, desse longo caminho para a gente tornar a sociedade realmente justa, realmente igualitária, e aí seria um processo revolucionário muito mais amplo. Então, muito obrigada pelo convite, estou à disposição, e força amanhã na luta, todas e todos, no dia de mobilização dos servidores públicos federais. Valeu, Sofia. Você que nos assiste, então, siga os canais, né, do Fonasef, também das entidades, vá atrás do seu sindicato, vá atrás dos coletivos de luta, dos movimentos sociais. Nesse mundo tão individualista, né, nós estamos dando uma opção, apresentando uma opção bonita, que é a luta coletiva. Obrigado a todos e todas que estão nos ouvindo. Valeu.